TV em Tempo, debate eleições 2018. Amanhã, às 10h15 da noite, os candidatos ao governo do Amazonas estarão frente a frente. Amazonino Mendes, Berg da UGT, Davi Almeida, Lúcia Antoni, Omar Aziz e Wilson Lima. Mediador sou eu, Marcelo Torres, do SBT Brasil de São Paulo. É amanhã, às 10h15 da noite, depois do programa do Ratinho. TV em Tempo, eleições 2018.